Olá galera, tudo bem? Esse aqui é um unboxing do Genesis Tab GT6405. Essa aqui é a versão preta. Tem um vídeo aí com a versão branca. Ele é Android 4.4, Cortex A53. Aí tem Wi-Fi, tem rádio. Vamos abrir a caixinha pra gente conhecer o aparelho. Ele é um aparelho bem grande, que é um tablet, né? Mas ele também pega cartão e os chips da operadora. É um visual bem bonito. Aqui ele tem vidro. Quando ele é tipo aqueles smartphones que aí você liga, aparece a hora aqui na frente. Aí ele vem completão com os fones. Aqui a fonte, USB. Manualzinho para vocês. Ele vem com uma capa traseira e a película e um brinde, né, que é um cartão de memória de 8 GB para você aumentar aí sua memória, colocar mais fotos, mais músicas, seus arquivos, seus documentos. É um aparelho muito bom, ok? Espero que tenham gostado. Tchau, tchau.